E aí, povão? Tudo certo? Preparados aí? Na quarentena? Estamos aqui. Mr. Maze Hockgrass, eu aqui em Pindorama. Léo Gel, e aí, Mirassol? Tudo certo? Tranquilo. E aí, Matheus? E Rio Preto, como é que tá? Nós vamos fazer um som pra vocês. Pra curtir em casa. Home Sessions. 2, 1, 2, 3, 4. Texas Rolling Stone, Indiana Pacers Rock and Roll, Fandom Minnesota Black and Decker, Oklahoma, Bin Laden, Nowhere, Alemão, Discovery Channel, Subaru, Macintosh, Bluegrass, Baby Blue, Country Holiday, Some Street Fighter, PlayStation. Eu não sei se a atenção de you. Oh, down the road to Indiana, I'm so curious, I'll come here again. Oh, down the road to Indiana, mas não foi bem isso que eu falei. Belina por 7 mil. Oh, down the road to Indiana, I'm so curious, I'll come here again. Oh, down the road to Indiana, mas não foi bem isso que eu falei. Oh, down the road. Mas não foi bem isso que eu falei. Mr. Maze na área.